Yes, yeah, sure, yep, agreed. Yeah, yeah, yeah. Alguém tem tick, eu tenho tick. Eu vou dar click. Rampa, rampa. Rampa. Estou a dar rampa, full. Jeep, dá cover. Estou a dar. Ao lado. Mãe, cara, bora! Bora. Ganda bala, passa por mim. Bem jogado, por é isso por mesmo, todos. Já volto. Eu a dizer, cuidado.